Meu amigo, ele pega esse Thor, dá a peia pra dar em três. Tum, tum, tum. E o Thor? Aí mais eu cortei na cabeça. Aí quando pensa que não, Capitão América pega o martelo do Thor. Meu amigo, o cinema vira a casa do caralho, a galera... Eu falei, porra! Eu disse, ele era foda. Meu amigo, aí a briga é bonita, viu? Capitão América dá uma nos queixos do Thanos. E o Thanos? Porra! Capitão América puxa o raio, ó. Esse Thanos vem pra cima do Capitão América assim com um gordo de gás, que vai dando naquele escudo até quebrar todinho, fica só um bicheiretinho assim. E pega esse Capitão América e dá tanto nele. Você pensa, acabou, agora fodeu. E ele levanta mesmo, o homem vai à luta até o último segundo. Quando penso que não. E vê quem chega, se não é o Pantera Negra. Uau! E começa a abrir os portais. Aí vem vindo o Guardião da Galáxia. O exército todo de Wakanda, a Vespa, os Guaxinins, o Doutor Estranho. Põe a boa aí, meus consagrados. Ixi, aí fica aquele clima de guerra mesmo, ó, a galera vindo de lá, os outros vindo de cá, o Capitão América diz assim, ó, Avengers, tá com pau, doido! Meu amigo, parece que a galera tá indo atender ao Big Fone. Eles vão correndo 50, de primeiro o Thor já pega ali uns 150. O Homem-Formiga fica grandão, vai logo naquela baleia voadora, eu acho que é uma baleia, né, que a voa. Baleia passando e o Homem-Formiga, vai pro mar, tome. O Pantera Negra, ué, ué. Aquele cara do Guardião da Galáxia, tom, matando, assassinando. O Homem de Ferro vai virando um tanque de guerra. E chega a Mulher de Ferro, os dois lutam juntos assim, tam, taram, com a música, tá ligado? O Homem-Aranha encontra o Homem de Ferro, cara, e começa a conversar. Tony Stark, o senhor não sabe o que aconteceu. E o povo apanhando lá atrás. Aí o Senhor das Estrelas, né, encontra a Gamora. Fala, Gamora, pensei que eu tinha te perdido. E ela, tom, tapa na cara. E eles começam a conversar. Ai, chega aquele cara que é a rua e mata os monstros. Puta. Passa o Gavião Arqueiro, ainda hoje o povo tá com a luva, correndo. Opa, onde, gente? Opa, onde? Capitão América, leva pra van. Alguém tá vendo uma van? A menina tá voando lá da casa do cara, escuta. Ele falando, não sei como, eu tô vendo a van ali, que ela é o da Atena. Ela fica ali, Capitão, tô vendo a van. Gavião Arqueiro já tá, ah, eu não aguento mais correr. Parece o Pantera Negra e diz, me dê. Pantera Negra pega, sai correndo. Uau, tô. O homem sai dando mortal à torta e à direita. Dando mortal é muito mais massa, né? Porque é pirueta. Pirueta não tem não. Pantera Negra dá uma pirueta. Deu mortal. Ele vai passar o Thanos. Ei! Bate no cara. Aí aparece a Feiticeira Escarlate. Ela diz, você me fez sofrer. Agora você vai sentir todas as coisas que você me fez sofrer. E ele diz, doidinha, não sei nem quem tu é. Diz, irmão, você vai saber agora. Meu amigo, essa mulher pega esse Thanos que espreme, que quase faz um suco. Pau atrás de pau, meu amigo. Essa mulher jogava poder como uma mãe bate num filho. Vai, aprende. Aí vem o Homem-Aranha passando, o Pantera Negra jogou pra ele, ó. E ele vai matando todo mundo, ó. Tchau, tchau. O negócio que sai das costas. A feiticeira joga um poder na espada do Thanos que ela quebra, cara. Pra tu ter noção, ela quebrou a espada que quebrou o escudo do Capitão América. E o Homem-Aranha já tá morrendo. O Capitão América joga o martelo, ele pendura no martelo, sai voando pra casa do caralho. A Mulher de Ferro pega ele, joga pra mulher que tá voando com o cavalo. E aí ele vai junto com a mulher. O que eu fico pensando assim, por que não jogaram só a luva? Deixa o Homem-Aranha pra lá, rapaz, salvar a humanidade. Quem garal? Queimando, e o pessoal vai, morre gente ali, vira, e tá com pau, doido! E o Thanos diz, manda fogo do céu! A nave... E o Homem-Aranha chorando, e a gente correndo, e menino chorando... Um caos tão desgraçado assim, um lugar tá todo queimado, a fumaça subindo... E a galera vendo as naves atirando pro céu, do nada uma luz aumentando, oh meu Deus, é a Capitã Marvel! Essa mulher atravessa essa nave todinha, de um lado a outro, chega a Capitã Marvel, o pobre do Homem-Aranha tá dentro de um buraco assim, igual um pinche. Ela pega, começa a chegar só as mulheres, meu irmão, chega a Mulher do Cavalo Alado, Mulher de Ferro, Gamora, Capitã Marvel, Luísa Mel, e a mulher vão pra cima, meu amigo, a Mulher do Cavalo Alado lá de Asgard, sai cortando uma baleia no meio, ah, Capitã Marvel com a luva na mão, sai atravessando o que tem na frente. Essa mulher sai cortando no meio. Aí o Thanos vem, pega um pedaço da espada e tome na van. Pau! Explosão do caralho. Será que está tudo perdido, hein? Aí todo mundo pra cima do Thanos. É Thor, é Capitão América, a galera pega. Ah, chega Capitão Marvel, tome! Aí ele dá na Capitão Marvel, ó, como quem bate assim numa parede. Ele dá tá pra estalar os dedos que ele botou a luva, que o bicho é desgraçado, ele consegue pegar mesmo. E o Kengarau queimando atrás. Ai! Tome! E a Capitã Marvel segurando o dedo dele, eu digo, vai quebrar. Ele puxa uma preda, dá um murro nela e ela vai-se embora, meu amigo. O Doutor Estranho faz o sinal. Olha, é a única possibilidade. O Homem de Ferro vai pra cima do Thanos e ele... Oh, shit, motherfucker. Thanos, hã?
I am. Inevitável, porque eu não sei falar inevitável em inglês. E nada acontece. Porque eu peguei a pedra, seu